Boa noite. Gostaria de agradecer à Embaixada da França, a Serge Bon, Christine Verge e Joël Girard, ter lembrado do meu nome. Além disso, gostaria de agradecer a Helena Mourão, do Museu das Minas de Metal, Elane Nani e Mônica Cerqueira. Eu gostaria de, antes de mais nada, dizer que o título é um pouco enganoso. Porque dos três franceses, o único que esteve de fato em Minas Gerais foi Pallière. Debret conheceu Minas de maneira indireta. E Biard chegou no Espírito Santo, mas não chegou a atravessar, digamos, a fronteira da província. Essa imagem que está na tela é uma imagem muito importante, eu acho. É uma tela de Pallière, pintada por volta de 1818, um ano e pouco depois de ter chegado no Rio de Janeiro. E a razão dela estar abrindo essa conversa de hoje à noite não é apenas saudade do Rio. Eu cheguei no Rio há pouco tempo, levei 40 minutos para chegar, quando se levava antigamente, nesse período, 5 dias, pelo menos, para chegar ao Rio de Janeiro. Mas são dois personagens importantíssimos que estão no primeiro plano dessa pintura, que são dois mineiros a cavalo. São dois tropeiros no centro do Rio, do qual sobrou muito pouca coisa. O Rio, como o Brasil em geral, sofreu um massacre de costumes e de memória ao galope. Do que nós temos aí, por exemplo, à esquerda é o Convento da Ajuda, que desapareceu e virou a Cinelândia. Na frente virou um quartel de polícia. Nós temos a Igreja da Glória, que sobreviveu, o passeio público. Toda essa região viraram cinemas. Esse casarão, que é um casarão que mostra já a modernidade, eu vou falar sobre isso também, e a Igreja da Glória lá atrás, e aqui essa torre à direita é a Igreja do Lato-Listeiro, que também sobreviveu. O casarão foi destruído em 1906. Agora, esse casarão é muito importante porque é sobre o olhar desses dois mineiros que chegam de uma outra época, que chegam de um Brasil colonial. Um pouco o que eu vou procurar mostrar é de como que esse país, que ficou fechado durante 300 anos dentro do Império Português, adquirindo costumes, além de África, claro, costumes indianos, costumes chineses, por exemplo, o telhado, colonial que nós estamos tão habituados a ver, a ter o canto em asa de andorinha, é um telhado chinês, um telhado de pagode. Aqui tem um pequenininho perto do centro da pintura também. Mas o que vai acontecer, esse casarão que foi demolido em 1906, ou talvez 7, mostra o que era um novo gosto, o que significou a vinda desses franceses para o Brasil e para reinventar esse país, que foi também a construção da academia no Rio de Janeiro. Em 1815, o Brasil se torna um reino. A rainha Dona Maria I, ela já estava alijada, digamos, do poder desde o século XVIII, considerada louca, insana, porque depois da execução da Revolução Francesa dos reis de França, ela passou a achar que o mundo era cheio de demônios, então ela vivia perseguida por isso. Mas Dom João, também chamado de monarca do Sul, tinha um projeto que era de fazer do Rio de Janeiro a sede da monarquia e do Império Português. Ou seja, nós seríamos no Brasil a nova possibilidade do Império Português. Não era uma coisa muito desejada pela Inglaterra, não era uma coisa muito desejada por muitos portugueses, mas era uma coisa que encantava, de certa forma, a França. E era um período muito propício para a vinda de intelectuais franceses, sobretudo bonapartistas, o mesmo Bonaparte que obrigou a vinda da corte para cá em 1808. Nessa palestra nós vamos conversar um pouco sobre essa academia e sobre o desenvolvimento de um projeto de reinventar o Brasil, a partir do Rio de Janeiro. Nós temos um processo que é muito triste, que é o alijamento do barroco como cultura nacional, é uma coisa que só vai ser redescoberta no século XX. Nessa época, Le Jardim falece em 1814, aparentemente, tenho dúvidas sobre isso, mas enfim, seria em 14, mas morre no ostracismo. O que se desejava naquela época era construções como essa casa branca, esse palácio branco, pesado e neoclássico. Esses franceses vão trazer com eles, então, toda uma nova visão do mundo, que vai procurar lijar esse mundo complexo, colonial. Para percorrer um pouco esse passado que ainda existe, não é? Nesses dois mineiros aqui, os tropeiros vão ser fundamentais. Debret não esteve em Minas Gerais, mas retratou muito bem os tropeiros. E Debret, ao contrário de Rugendas, que também vai aparecer aqui, buscava retratar as pessoas com fisionomias e eram pessoas reais, e não inventaram os personagens. E quando a gente aumenta uma aquarela de Debret, nós vemos que as feições são completamente próprias, é como se fosse uma carteira de identidade de um personagem do início do século XIX. Aqui nós vemos melhor os dois tropeiros com uma sege real passando atrás. É formidável que a gente tenha os tropeiros vendo o rei, provavelmente nessa época já era rei, ele foi... Quando os franceses chegam no Rio de Janeiro, em 1816, os primeiros franceses, eles chegam na semana do falecimento da rainha, acham que estão chegando no inferno de alguma forma, porque todos os canhões atiravam ao mesmo tempo, todos os sinos tocavam, era um grande momento de nojo, de dó, de grande pompa ainda barroca. Não havia como trabalhar ainda com a ideia neoclássica que eles iriam construir. Ironicamente, esse registro que ocorre de uma vida pregressa brasileira, de uma vida muito rica, ele vai ser feito por estrangeiros. Nós praticamente não temos nenhuma paisagem, nenhuma cena de costumes, nenhuma cena de nenhum rosto de como eram os brasileiros antes da chegada dos artistas viajantes. Eu imagino, pelo pouco que nós temos, que são algumas aquarelas do capitão Carlos Julião, um italiano a serviço da coroa, que esteve no Museu do Frio e que faz algumas aquarelas que não estão nesse trabalho, nessa apresentação de hoje, mas nós vemos mulheres vestidas com kimonos, usando turbante, uma preocupação enorme com o tamanho dos pés, com a delicadeza dos pés, com a seda, que é uma seda que vem da China, enfim. É todo um mundo que, oriental, que ele consegue registrar, mas são pequenos cortes que a gente consegue ver. Na verdade, a gente não consegue ver quase nada do que era o cotidiano no Brasil naquela época. Por quê? Porque nós tínhamos uma tradição brasileira da representação da arte, do trabalho plástico ser voltado para a religião. Nós praticamente não temos nenhum tipo de arte profana durante a colônia, infelizmente. Aqui são também mineiros, no Rio de Janeiro, a tropa está atrás. E são mineiros muito curiosos, porque são ricos e pobres. Os ricos, o que eram na tropa? Eram senhores, digamos, senhores da terra, fazendeiros, que passavam por uma formação através dessa tropa, através de fazer essa estrada que ia de Minas para Paraty e de Paraty para o Rio de Janeiro. E eram homens livres. Isso é uma coisa muito importante, independente do fato de deles não terem muitas posses, muitas vezes. Nós vemos que a espora do tropeiro do centro, ela está presa diretamente ao pé, ao contrário do chefe da tropa, que está com botas, enfim, com poncho mais luxuoso. E vemos também que eles estão armados, que também reforça a condição de um homem livre. A ideia de tropa, nesse sentido, é quase que uma ideia fidalga, quer dizer, uma tropa de como esse senhor de poncho podia montar sua tropa, e era uma formação dele ser obedecido pelas pessoas que o acompanhavam nessa viagem de 5 dias, e que em 1751 chegava, já naquela época, a ter 1.300 cavaleiros produzindo carga por ano. Aqui um detalhe de um desses tropeiros, o tropeiro rico à esquerda e o rosto de um tropeiro, de um senhor da tropa, também de Debret. O que é curioso é o chapéu, é de como certas coisas sumiram completamente. Eu não acho que ninguém use um chapéu desse hoje em dia, quando, ao mesmo tempo, os ponchos também desapareceram. Mas é fascinante poder olhar através dos olhos desse mineiro, através de Debret, dos olhos de Debret, uma expressão de 150, quase 200 anos atrás. Aqui são tropeiros pobres, sempre a tropa atrás. Essa é uma cena que nós vamos ver com alguma frequência na série de imagens que eu vou mostrar hoje, que aparece atrás com a Serra do Mar, um pouco lembrando a Serra dos Órgãos na chegada do Rio de Janeiro. Mais uma vez um tropeiro do lado esquerdo. O centro também é um tropeiro. Por enquanto nós estamos mostrando imagens de Debret, que eu estava querendo dizer antes, de como que eles chegaram a... como que Debret transmite Minas sem nunca ter colocado os pés aqui. A elegância desse cavaleiro é impressionante. É uma coisa que os homens na colônia se recusavam praticamente a andar a pé, quer dizer, os senhores a andar a pé. E a elegância do cavaleiro brasileiro era contada por vários viajantes. De novo, nós podemos ver o poncho, o chapéu, com várias maneiras de trabalhar, o tamanho, o desenho, e um tropeiro pobre, que eles chamam de tropeiro pobre, que era, na verdade, um dos peões que acompanhavam essa tropa. De novo, dois tropeiros no centro. É muito interessante que os tropeiros, em geral, passam quase que desapercebidos para nós no Rio de Janeiro, quando a gente olha a obra de Debret, mas eles são muito importantes. E mais um, nessa série de Debret. Aqui já é um tropeiro desenhado por Pallière. Pallière chega depois de Debret. O Julien Pallière é 20 anos mais novo que Debret, e ele desembarca no Rio de Janeiro em 1817, na companhia da futura imperatriz Leopoldina. Vem no mesmo navio que ela, e tem uma carta de apresentação da Duquesa de Cadaval que faz com que ele possa se aproximar do rei. O Dom João já é rei desde 1800, final do início de 1816. O projeto, ele começa já a sentir pressões para que a corte volte para Portugal, tanto é que a ida da Duquesa de Cadaval, o retorno dela, que era a maior, era a casa mais nobre do Reino Unido, já é um sinal de que os grandes de Portugal não queriam permanecer aqui e queriam que a corte voltasse para lá. Essa é uma tropa, é uma aquarela de 1817, do primeiro viajante que chega ao Rio de Janeiro e ao Brasil. É o príncipe Maximiliano de Vide-Neuwied, é um pequeno príncipe renano que sai de Paris, que é profundamente influenciado, como todos eles, pelo Humboldt. O Humboldt é uma figura muito curiosa porque ele vai ser o grande intelectual no início desse século XIX. Humboldt não pôde desembarcar no Brasil, não pôde chegar a atravessar a fronteira. Na verdade, não era bem Brasil, porque ele tenta entrar na América Portuguesa final do século XVIII, e há uma ordem de prisão contra o Humboldt. Ele tem um passaporte para percorrer toda a América Espanhola, mas sem direito de entrar na outra parte, na outra metade da América Portuguesa, que era a governança geral do Grão-Pará e Maranhão. Eu acho que, em geral, as pessoas esquecem que a América Portuguesa era dividida em duas partes. Uma delas era o Brasil, com sede no Rio de Janeiro, e a outra era o Grão-Pará e Maranhão, com sede em Belém, onde o governador não se reportava ao vice-rei no Rio de Janeiro, ele se reportava diretamente a Lisboa. Essa união vai ocorrer com a chegada da corte e com o estabelecimento dessa corte no Rio de Janeiro. Eu acho que hoje em dia é um pouco coisa aceita de que, se não fosse a Vila da Corte, não seríamos vários países. O Brasil, curiosamente, é metade, exatamente a metade, com diferença de 1.000 e poucos quilômetros, da América do Sul. Nós poderíamos ser 5 ou 6 países diferentes. O Vite non Vite mostra uma cena que me encanta, porque ela vai aparecer com muita frequência em relatos, mas essa é a única imagem que eu tenho bem definida da mula madrinha, que é essa que tem um penacho vermelho na testa. Ele está de cartola no meio e acompanhado de tropeiros, provavelmente mineiros, experientes desse trajeto que ele fará até Minas Gerais. Aqui é de novo Debret, mostrando a vadiação de um rio, também com a tropa. Quer dizer, de como que funcionava esse percurso entre trilhas, entre veredas, as mais extraordinárias. Aqui começa uma imagem, vou mostrar poucas, porque ele retrata muito Minas Gerais, mas eu não confio muito em Rugendas. Rugendas mostra os nossos tropeiros, que nós vimos antes, como um ar profundamente brasileiro, pelo menos com um ar de autenticidade em Debret e em Noivide e em Pallière. Eles aqui parecem muito mais uns brigantes italianos e enfim, um relevo, que eu diria, próximo dos contrafortes dos Alpes do que em Minas Gerais. É claro que a figura do negro no meio dá um certo tom local, mas se nós vemos o penteado, a cartola e tudo, é muito mais uma camponesa italiana do que propriamente de uma cena brasileira. Esse é um pequeno pecado que Rugendas vai cometer com frequência, de sempre mostrar muito mais uma figura idealizada, uma figura composta. Ele vai fazer isso no Brasil, fará isso também no Peru, bem mais tarde, a cena de 21. Ele volta ao Brasil em 40, e nesse tempo nós vamos ver que ele é capaz de desenhar a Rua Direita no Rio de Janeiro como se fosse a mesma composição que ele faz em Lima, no Peru. Quer dizer, ele se importa muito mais com a composição e com o lado exótico, não importa se os elementos são reais ou se são elementos inventados ou europeus. Rugendas é outro discípulo de Humboldt. Humboldt também foi quem organiza a missão artística francesa de 1816, que parte da França em 1815. Aqui nós vemos também uma gravura, uma litografia de Rugendas, com uma tropa e com a Serra dos Órgãos atrás. Uma Serra dos Órgãos muito estilizada também. Rugendas era tão estilizado que permite que a gente chegue ao que se chama de papier-pão, que era uma maneira de você substituir as tapeçarias que são fabricados em série para serem vendidos como decoração. Aqui nós vemos um grupo de tropa, e é uma cena já composta em Paris, já feita em Paris. Ela tem mais ou menos, a série toda chega a 15 metros de comprimento. Esse é apenas um corte onde eu escolhi mostrar os tropeiros. E nós voltamos à autenticidade do Vite non Vite. E agora vamos entrar numa série que é de como se entrava muitas vezes dentro da floresta, dentro do que mais encantava esses artistas viajantes, e que era uma coisa que não fazia parte do sabor, da estesia, digamos, do brasileiro. Nós não tínhamos uma preocupação em registrar, em olhar a natureza. A Mata Virgem não era exatamente uma coisa desejada, era uma coisa que muito mais assustava. O interesse que nós tínhamos era um interesse muito mais islâmico, até certo ponto, pelo jardim. O jardim encantava, sobretudo o jardim murado, mas o bosque, a floresta, a mata, era um lugar assustador, onde podia-se dizer até que houvesse demônios escondidos, era uma coisa que realmente atemorizava. A brenha, o cipoal, isso era esse mundo fechado, era uma coisa que não era desejada. Nós vamos ver que, ao longo do século XIX, os registros desse tipo de imagens são feitos exclusivamente por estrangeiros. Aqui é uma outra entrada, dessa vez é uma entrada de novo de Rugendas, que mostra uma cena de índios, mas que mostra também esse caminho pelas águas. Mais uma cena de Rugendas, aqui é um grupo chegando para uma festa em Minas Gerais, onde vemos que os rios eram de fato o único caminho. Essa cena já é de um outro artista, já é de Biard, mas nós vemos também o mesmo tipo. Biard, apesar de ser chamado de um artista caricato, de ser considerado um artista menor, ele é absolutamente extraordinário, a meu ver, porque consegue mostrar todo um lado caricatural, que veremos a seguir, de como que era a vida desses artistas que entravam por essa selva. É uma festa dentro de um barco, que eu acredito que seja uma festa de reis, e é divertido que ele esteja dançando dentro do barco. Aqui, mais uma vez, Rugendas, sempre mostrando uma maneira que eu não consigo encontrar. Quer dizer, é uma coisa que eu não consigo ver no olhar de Rugendas. A verdade é que eu percebo em certos olhares, tanto de Biard, como de Vide, como de Debret, e, obviamente, de Pallière. Essa é uma cena muito curiosa, porque Vide mostra a abertura de uma estrada em Minas, em Mucuri. Esse é um pedaço da aquarela. E aqui à esquerda nós vemos alguns personagens, inclusive o capitão Vide está sentado à esquerda, e essa pessoa sentada ao lado dele é o capitão Bento Lourenço, que foi o responsável pela abertura dessa estrada, que liga... Um momento. Importante que eu não diga. Ele liga Catas Altas a Nova Minas, eu acho. Aqui está o capitão, e essa figura central é um mineiro. A gente vê a elegância desse brasileiro, uma coisa, apesar do traço um pouco tosco, um pouco naive, eu acho um retrato extraordinário. É um pouco de exagero, é o quack, que veremos depois, caçando uma borboleta com arco e flecha. Quer dizer, há um exagero da proporção das plantas, né? Não, elas não têm esse tamanho, nem a borboleta. E essa cena foi pintada 20 anos depois da volta de Vide para a Europa. Ele retorna à Europa ele chega ao Brasil em 1815 e ele vai retornar à Europa em 17. E ele faz esse retrato já no próprio castelo, com os elementos que ele levou do Brasil, como vegetação, inclusive o próprio botocu do quack, que está atrás, fazendo a pose. E ele procura se representar com esse brasileiro que está no centro, segurando a arara, segurando o fuzil e colocando, inclusive, plumas de arara na cartola. Eu acho muito divertido essa maneira dele se reinventar como brasileiro nesse quadro a óleo. É um quadro de Johann Fischer, que está hoje em dia em Frankfurt. Esse é um desenho da viagem que Pallière realiza em 1821 a São Paulo e Minas Gerais, e que é um casario pouco antes de chegar à Vila Rica. Pode ver que ele é muito mais próximo, como um esboço de uma pessoa, de um registro topográfico, de um momento de verdade, do que as alucinações do Rugendas. Esse é um panorama, um dos dois panoramas conhecidos de Pallière, de Vila Rica. A igreja de São Francisco está no alto. e aqui em detalhe aparecem os tropeiros, não são exatamente os mesmos que nós vimos no Rio de Janeiro, nós podemos reconhecer pelo chapéu e pelo poncho o traje típico dos tropeiros que faziam esse percurso. Isso não é nenhum artista que esteve no Brasil, não é o Brasil, é uma pintura de Goya, que mostra uma pintura do século XVIII, nas primeiras telas de Goya, que é uma cena em San Isidro, na planície de San Isidro, antes de Madrid, e que revela alguns detalhes de que o nosso Pallière vai procurar mais adiante fazer na sua composição. Pallière, apesar de ser muito fiel nos seus personagens, na sua gente brasileira, ele conservava um estilo do século XVIII. Talvez por isso tenha encantado tanto Dom João. Esse quadro é um quadro tipicamente do século XVIII, inclusive com os putis levando a cártula com o nome da cidade. É muito divertido que você ainda tenha a ideia dos putis voando com o nome da cidade, que é uma coisa que encantava profundamente Dom João. Aliás, Pallière foi o pintor dileto de Dom João. Aqui à direita, nós vamos ver em detalhe, mais adiante, na Casa dos Contos, e nós vamos ver mais em detalhe o próprio Pallière se retratando dentro do panorama. E agora aparece à esquerda, sentado na mureta, nós não temos no primeiro plano nenhum tropeiro, mas eu acho muito interessante a capacidade que Pallière teve de olhar Ouro Preto. Ao meu ver, essas são as primeiras imagens que nós temos de Ouro Preto, feitas por um artista profissional. Aqui voltamos a Rugendas, é Ouro Preto, na Vila Rica. Mas parece, de novo, muito mais uma aldeia, ou um vilarejo, ou até uma cidadezinha nos Alpes. Falta neve, claro, mas se ele pudesse, ele teria colocado. Agora nós entramos num outro momento, que é um momento que eu considero profundamente triste, que são as queimadas, quer dizer, a questão da natureza, a questão do olhar sobre a natureza. Da mesma forma que nós não registrávamos cotidiano, nós registramos os tipos e agentes no Brasil, a natureza era olhada em segundo plano. Os depoimentos de Saint-Hilaire, por exemplo, que não era desenhista, mas tem descrições extraordinárias de como que sua viagem a Minas, de como elas eram dominadas pela melancolia. Coisas, por exemplo, seguindo o vale, vimos uma série de datas de terreno de onde se extrai o ouro, e onde o solo esburacado, a ausência de vegetação e montes de cascados, espaços, dão uma paisagem, um ar de tristeza. Entre Capão e Vila Rica, os caminhos são horríveis, e afirmam que em certos lugares em que a estrada passa comprimida entre morros, corre-se o risco de ser atacado, às vezes, por negros fugitivos. Apenas se deixa para trás Capão, a paisagem toma um ar de tristeza, conserve quase sempre até Vila Rica. Não se descobrem de todos os lados, senão campos desertos, sem cultura e sem rebanhos. Se avistam algumas casas, ordinariamente estão em ruínas. Os contornos das montanhas são, na maior parte, ásperos e irregulares. Continuamente se avistam escavações para a lavagem do ouro. A terra vegetal foi eliminada, com ela desapareceu a vegetação, e nada mais ficou que montes de cascalho. Desce mais ou menos desde Boa Vista até Vila Rica. À medida que nos aproximamos dessa vila, a paisagem toma um aspecto ainda mais severo. Caminhávamos há bastante tempo e começávamos a nos lamentar de não avistar a cidade, quando subitamente ela se mostrou a pequena distância. O tempo estava sombrio quando chegamos e contribuía para aumentar o semblante melancólico da região. Montanhas que por todos os lados dominam a cidade. Casas antigas em mau estado, ruas que descem e sobem. Eis o que nos apresentou aos olhos, quando entramos na capital da província das Minas. Descendo sempre, acabamos por chegar à parte baixa da cidade, nos vimos em um vale assaz apertado, rodeado por morros elevados. Uma parte das casas se estende sobre o que tínhamos à nossa direita. À esquerda são áridos, quase a pique, sem habitações. Pelo vale a que desceramos corre o rio de Ouro Preto, pequeno curso, cujas águas, pouco abundantes, são sem cessar divididas e subdivididas pelos pescadores, e cujo leito, com vermelho escuro, não apresenta mais que filetes de água que correm entre montes de cestos enegrecidos e resíduos de lavagens. É uma descrição curiosa e bastante pesada quando nós olhamos para a beleza desse panorama de Pallière. Quer dizer, as descrições de Saint-Hilaire nos fazem desconfiar um pouco de que essa pintura que Pallière fez para o rei tenha sido um pouco edulcorada. De qualquer forma, o registro dos grandes prédios, das grandes igrejas estão lá. Essa é a mesma imagem de Marços. É um original aquarelado, onde se vê a intensidade do fogo da queimada. Isso já é Debret, retratando a queimada. A banalidade da queimada é uma coisa que nos surpreende isso em 1820. A gente vê em primeiro plano aqui uma araucária. Todos os viajantes falavam que os bosques de Minas eram cobertos de araucárias. Eu procurei descobrir alguma araucária quando estava chegando no avião, não encontrei nenhuma. Mas eu acho que, infelizmente, tiraram de Minas o nome, né? Passou a ser Pinheiro do Paraná, acredito. Apesar de... estão algumas em Matutu, próximo ao triângulo com o Rio e... Originais? É, devem ser lindas. São gigantescos. Beleza. Essa é uma queimada feita por Biard. O corte desses três artistas, além de uma diferença, Biard é muito mais moderno. Biard chega no Brasil em 1858. Debret chega em 16. Pallière chega em 17. Vide, que não pintou nenhuma queimada, chega em 15, já Márcios desembarca em 17, no mesmo ano, praticamente no mesmo mês que Pallière, mas todos tinham idades diferentes e olhares diferentes. Apesar de que Debret descobre um romantismo no Brasil, que é uma maneira de olhar que rompe completamente com o classicismo, que é uma coisa que se aproxima daquele casarão que nós vimos no início. Ele talvez seja um dos artistas que mais tem captado o fulgor da luz tropical. Isso é Marços. Tem uma quadrinha embaixo em alemão que diz mais ou menos que na sua viagem ao Brasil, Marços foi atrás de temperos, de açúcar e salsa, mas quase acabou devorado por uma jiboia. Então, foi feito por um amigo dele, que era o conde Franz von Posse, que, curiosamente, era um especialista em teatros de marionetes em Munique. Eu gosto muito dessa caricatura porque é uma visão completamente diferente do que eles gostariam de se apresentar, como nós vimos antes na imagem do príncipe de Vide, com sua cartola e enfim, com sua elegância. Eu acho que esse é muito mais próximo. Nós vamos ver em seguida com uma série de imagens, que é quase uma história em quadrinho do Biard, de como que esse pessoal realmente viajava no Brasil. Isso é Biard, um autorretrato dele, como desbravando a floresta na fronteira da província de Minas. Ele parece bastante com Tarzan, é claro, o peito desnudo, a tanga, enfim. Aqui Biard mostrando a importância de retratar o cipoal, a floresta virgem, dentro d'água. Mostra o sacrifício que é para um artista viajante que tratar a floresta brasileira. Nós estamos falando dessa importância desses viajantes franceses, mas mais adiante nós vamos ver uma coisa muito triste, uma coisa muito curiosa, é de que eles, por um lado, sabiam retratar a floresta, sabiam retratar a paisagem, mas a paisagem não era uma coisa importante até o início do século, até, digamos, a primeira metade do século, final da primeira metade do século XIX na França. Havia ainda um ranço da hierarquia dos gêneros na arte, onde a paisagem era colocada lá embaixo. Em primeiro lugar, aparecia sempre a pintura histórica. E foi essa pintura histórica que Debret vai ensinar na Academia do Rio de Janeiro. Nossos artistas vão aprender a pintar a paisagem, vão ter capacidade para isso, mas vão sempre colocar a pintura histórica em primeiro plano e relegar a paisagem como um fundo, como um pequeno trabalho sem importância. O importante era reinventar a história. E ao contrário, por exemplo, da América inglesa, onde desde o início do século há uma importância muito grande à paisagem. A escola de Hudson, que vai ter uma importância muito grande com Frederick Church, que vai para a Jamaica procurar esse tipo de paisagem fechada, a Mata Virgem, ela já está em pleno funcionamento nessa época, quando nós estamos tentando ainda cenas inventadas dentro de estúdio, muitas vezes pintadas na Europa, quase sempre pintadas na Europa, onde a paisagem é um pano de fundo e retratos. Quer dizer, os retratos é o grande ganha-pão dos artistas da academia. Forma o grande ganha-pão. Isso é um outro momento, mas é interessante que ele está fazendo uma coleta de borboletas. É o caos, aliás, ele tem esse lado simpático, se retratar sempre de uma maneira completamente confusa, mas o detalhe da paisagem é muito bonito, eu acho. Aqui, mais uma vez, ele sendo perseguido, uma aranha gigantesca, lagartos e tudo, e ele se dedicando ao seu trabalho. Aqui são os mosquitos, ele vai tentar combater os mosquitos, as moscas, uma fogueira, ele vai cada vez sofisticar um pouco mais o seu trabalho. Melhorou um pouco, mas não vai funcionar muito tempo. Ele faz uma tela para tentar pintar dentro. E acaba caindo, se distraindo, enfim, é um desastre. E acaba tendo, é claro, que sofreu a retirada do bicho do pé, que era uma coisa das mais comuns que todos se queixavam, dizendo que era uma coisa, era algo que começava com um pequeno prazer, e que depois virava uma coisa insuportável. E aqui, finalmente, ele sendo atacado por uma sucuri. É muito divertido que ele faça esse tipo de relato, que ele coloque isso. Uma outra artista, isso mais de 20 anos depois dele, que não faz parte dessa apresentação, que é a Maria North, vem ao Brasil em 1870, aos 40 anos, depois que há uma certa fortuna, e depois que o pai morre, ela se recusa a casar e resolve dar várias voltas ao mundo, dá 4 vezes a volta ao mundo, e ela faz um percurso atrás exatamente desse tipo de vegetação. E ela não relata em nenhum momento esse tipo de situação, pelo menos não pinta. Ela fala um pouquinho de uma cobra ou outra, mas não é algo que ameaça. Isso eu acho que é a cena típica do deslumbramento pela mata fechada. É algo que encanta profundamente Biard. Mas que, quando quer vender a imagem da selva e tudo, ele vai inventar o culto ao sol por índios da Amazônia, uma coisa completamente artificial, onde nós vemos que a pintura óleo para ser vendida na Europa, ela tinha ainda que ter um lado exótico, tão artificial quanto nós vimos antes no trabalho de Rugendas. Aqui nós temos um quadro importantíssimo, uma tela enorme, pintada em Paris em 1860, que foi exposta em Paris pela primeira vez, que é uma tela que quase todos conhecem, que é a primeira missa, do Vitor Meireles. Vitor Meireles foi aluno de um aluno de Debret. E essa primeira missa é inspirada em 2 primeiras missas, uma do Horace Vernet e a outra, não me lembro agora do nome, mas o título eu me lembro, uma é a primeira missa em Kabila, que é a primeira missa na Argélia, já começa o problema da França e da Argélia, 1860, e a outra é a primeira missa na América, e ele faz uma espécie de síntese das duas, porque a primeira missa na América, ela não tem a cruz, ela não tem, a de Kabila tem, mas não tem a vegetação que tem a primeira missa da América. eu estava dizendo antes, é a capacidade que eles têm de pintar a natureza. Tem um registro muito bonito, é uma coisa que ele sabe fazer, mas que não há mercado para isso. Essa tela é de grandes proporções, ela tem 2,68 por 3,56 metros. Bom, e aqui tem a referência. A primeira missa em Kabila foi pintada em 1855 por Horácio Vernet, e a primeira missa na América foi de Farramont Blanchard. Vocês me desculpem, mas Farramont Blanchard é um nome bastante difícil, eu não consegui me lembrar de jeito nenhum, se eu não tivesse tomado nada. E aqui nós estamos voltando de novo, essa segunda viagem que faz Rugendas ao Brasil. Aqui já ele já se aproxima muito mais da qualidade da mata brasileira, da luz, e é uma chegada de uma tropa em 1840 ao Rio de Janeiro. Quer dizer, esses tropeiros eles vão continuar a existir durante 100 anos. Quer dizer, nós estamos falando, começam a ser uma tropa regular a partir da abertura do Caminho Real em 1740 e vão continuar até 1800, nós estamos vendo aí 1840 e vão até 1870. Eu ainda não fico muito convencido de que ele retrata bem os tropeiros. Ele tem um lado muito mais... Ele veio dos Estados Unidos antes de vir para cá, então acho que ele colocou um pouco um arte cowboy no tropeiro, na mula, mas enfim. O outro parece mais um polícia montado, mas enfim, a ideia da floresta, que é uma coisa muito luxuriante. E esse quadro é o quadro Félix Émile Tonnet, e é um pouco um quadro de denúncia, um quadro pintado em 1843, se não estou enganado, mas eu acho que posso confirmar. Exato. A tela foi exposta em 1843, é uma tela que faz um 34 por 2 metros, e o título é um título muito comovente: Vista de um mato virgem que se está reduzindo a carvão. É uma tela que pode ser dividida ao meio, né, com a floresta ainda inteira e com a parte desmatada do lado esquerdo. A mãe d'água vai, depois que aparece a pequena cachoeira direita, vai depois surgir um quadro independente que se chama Mãe d'Água. Me parece sempre um paradoxo que o diretor da academia, que ele foi professor de paisagem desde 1800, professor titular da cadeira de paisagem na academia desde 1821, tenha sido capaz de expor no salão de 1843 uma pintura como essa, uma pintura que retrata perfeitamente o Brasil, quer dizer, que retrata a floresta brasileira, e seus alunos não tenham feito isso. É verdade também que em todas essas imagens que nós vimos, tanto de Biard como essa agora, nós temos uma pequena história que ocorre no primeiro plano. Nós temos um casal que aparece aqui embaixo, debaixo dessa árvore gigantesca, que pode ser um pau-brasil. E temos a faina, né, os lenhadores, aproveitando a melhor madeira depois da queimada. Isso vem daquilo que eu tinha falado antes, da importância da história na cultura francesa. Quando você coloca uma pequena história, isso Poussin e Claude Lorrain vão fazer na França já no século XVII, você tem que colocar sempre uma coisa acontecendo, a figura humana. Se retratar apenas a natureza, se torna um pintor menor. E essa preocupação que no Brasil vai chegar ao grande momento, no início do século XX, que é quando nós vamos ter as fundações do Pará, a Fundação de São Paulo, que são artistas da academia que vão fazer grandes telas para serem colocadas nos palácios do governo. Essas telas contam uma história e a paisagem aparece sempre de novo em segundo lugar. É uma coisa que, como eu disse antes, esse ranço da academia de não registrar a terra e não registrar a gente da terra vai durar até o modernismo em 1920. Nós temos aí uma lacuna muito grande, porque em 1920 os tropeiros já não existem. A arquitetura colonial sobrevive, mas ela é uma coisa que já se tornou esparsa. Então, quando o modernismo, quando Guignard vai pintar Belo Horizonte, quando Guignard vai pintar Ouro Preto, quando Portinari vai pintar alguns tipos, vai pintar estivadores, como se fossem os carregadores de café, nós já não temos mais o olhar e o tipo desses brasileiros que os viajantes conseguiram pintar. No caso, a sessão de slides terminou, eu poderia voltar, mas eu gostaria, eu acho que são mais ou menos uma hora, não, um pouco menos de uma hora. Eu poderia deixar aberto para perguntas, porque aí ficaria mais à vontade de respondê-las.